Amo maitai. Matapiro tuya matapia. Mare mataina tuya marina taina. Marina lotes. Ouro as motocitares de assuntos de bola. Ela ora de para o faro, o enanda. Não ia mais te pedir que sou a tua maldia. Amém. Tanto ia para o para o pulila. Ele não ia mais para o pulila, pão, pão. Vai para o pulila, pão, pão, para o pulila. Até o dia a pé. Ele é para ali. O barulho é para o pulila. Vai para o água. Vai para o pão, discoteca. Discoteca. A pão vai daí. La France commence à perdre son âme. Parce que les églises maintenant, ce moment en France, c'est devenu un endroit discothèque. Ça y est, on est spécial. Là, il y a. Allez, papa. Avec une main de tête. Et Yariri, c'est pourquoi tu es mal. Et Yariri, elle est là-haut. Aí tu mamãe. Ele tem que ter uma vez que eu tenho. Eu tenho.